Olha o gol! Olha o gol! Sextou! Sextou de um jeitinho diferente pra vocês! Excelente tarde! Manhãzinha, é quase tarde aqui no nosso Balanço Geral. Seja todo mundo bem-vindo. Quero demais dar conta da sua participação. Joelson, tudo bem com você, meu amor? Toda a equipe aí de cima prontinha pra gente só começar? Então, fechado, meu amor. A notícia poderia ser maravilhosa. Antônio, por gentileza, acessa o áudio. Eu tenho uma notícia exclusiva. Uma adolescente de 16 anos diz ter sido vítima de estupro no Parque Ateneu. E prestem atenção. Junto com o Gabriel, troquem as imagens. Coloca a imagem do cachorrinho atacado pelo pitbull. E agora um laboratório de drogas foi descoberto em Aparecida e três traficantes foram presos. Com eles foram apreendidos. Vou ao vivo com a Jaqueline Mendonça, não sei se você está sabendo dessa história, mas está presa parte de uma quadrilha responsável por roubo de cargas de cervejas, viu? Isso em rodovias entre Goiás e Minas Gerais. A Jaqueline já está posicionadíssima, deixa eu falar um negócio aqui para você. Seriam aí 5 milhões em cerveja e 20 caminhões roubados, é isso? Exatamente. Bom dia, Silvier. Bom dia, amigos de casa.